Fala, meus amigos, sejam bem-vindos aqui ao nosso canal Milton D'Antunes, mais uma vez, cheio de informação e muita novidade para você. Olha só, você que vem acompanhando essa luta do 14º já há bastante tempo, eu sei que para muita gente já virou uma novela, isso é verdade, mas a gente não pode perder as cenas dos próximos capítulos dessa novela que, graças a Deus, começa a se encaminhar para um final e um final feliz, pessoal. Então, se você faz parte daquela turminha do contra, então nem é bom você permanecer aqui, tá? Mas se você está firme e forte com a nossa luta, quem acompanha o nosso canal diariamente sabe que nesse momento a gente está com duas pessoas do nosso grupo aí de luta ferrenha há mais de 2 anos, lá em Brasília, diretamente de lá, o Sandro e o Felipe. E aqui nesse backstage, nos bastidores, está eu e o João, dando todo o suporte necessário para que a gente possa ter essas pautas aprovadas. Eu digo essas, sim, no plural, porque não é só o 14º, mas a gente foi para Brasília buscar também, pessoal, a margem do consignado. Embora nesse vídeo aqui eu quero tratar exclusivamente das novidades sobre o 14º. A gente já havia prometido ontem que lá em Brasília os meninos teriam uma conversa, né, uma reunião com o líder do União Brasil. O que é a União Brasil? Foi a unificação de dois dos maiores partidos que nós tínhamos lá no Congresso Nacional, o DEM, partido DEM, e o PSL. E agora os dois unificados, né, surgiu aí essa legenda do União Brasil. E a conversa foi diretamente com o presidente, né, com o representante máximo aí do União Brasil, o Elmar Nascimento, esse deputado que hoje tem nas mãos dele o poder, tá, pessoal, de definir quem será o presidente da CCJ, exatamente. É na CCJ, que você sabe muito bem, que se encontra não só o nosso queridíssimo e esperado 14º salário, mas também o 8949, o 10.694, o 5628, todos esses projetos diretamente ligados a você aposentado e a você pensionista, e até também a você que é BPC Loas, no caso específico aí do 8949. Então, pois bem, gente, essa reunião aconteceu ontem e ela trouxe uma informação maravilhosa para vocês, uma excelente notícia sobre o 14º. Eu, inclusive, no finalzinho aqui da minha fala, eu vou colocar a fala do deputado que recebeu ontem o Sandro Felipe, juntamente com o Antônio Furtado, que é do União Brasil também e que tem trabalhado junto com a gente aqui, incansavelmente, juntamente também com o Ricardo Silva, para que essas pautas tão necessárias sejam aprovadas. Duas notícias eu falei aqui no início do vídeo que eu tenho para vocês e eu vou falar agora quais são. Primeiro, que o nosso projeto do 14º, 4367, PL 4367 de 2020, enfim, agora oficialmente está na CCJ, desde ontem, dia 9/3. Eu vou colocar aqui na tela para vocês verem a página da tramitação atualizada, para que vocês entendam. E além disso, a gente teve uma apresentação de um requerimento muito importante, o requerimento número 228, agora de 2022, colocado pelo deputado Charles Evangelista, quem eu também parabenizo por essa iniciativa. A gente vai trazer o Charles aqui, se Deus quiser, para uma live, para a gente entender um pouco mais do que está acontecendo nesses bastidores. Pessoal, muitos deputados estão tendo suas atenções chamadas, né, para que você, aposentado e pensionista, realmente esteja na posição que você merece, de destaque, de visibilidade que a gente vem trabalhando ao longo desse tempo para que você tenha. Então eu fico feliz de poder te dar essa notícia. A gente teve essa conversa com o Elmar, que já entendeu que vai ser colocado em pauta, sim, o 14º, para quem acredita e para quem não acredita também. E, consequentemente, você vai perceber na fala dele algo muito importante que eu quero chamar a tua atenção. Ele deixa bem claro, pessoal, extremamente claro, que ele vai fazer a parte dele, porque o aposentado e o pensionista precisa e merece o reconhecimento de já ter feito tanto pelo Brasil. Esse reconhecimento, esse respeito, todo aposentado, todo pensionista, todo idoso merece. Mas ele destaca algo que eu quero chamar a tua atenção e que eu já venho chamando a atenção de todos ao longo de bastante tempo. Inclusive hoje pela manhã, na nossa live, eu falei sobre isso. A gente precisa que você se empenhe cada dia mais. Independente se você está cansado ou não, todos nós estamos unidos como se fôssemos um só nessa luta, como de fato é a luta de todos por um.
Então a gente precisa que você continue fazendo aquilo que é a parte que você precisa fazer. Espalhar esse material, esse vídeo, você precisa compartilhar muito, gente. Você precisa se inscrever nesse canal, dando visibilidade muito mais do que a gente já tem, para que outras pessoas, seus familiares, seus amigos, possam potencializar o trabalho que a gente está desempenhando, para que o 14º e essa outra, esse outro direcionamento de pautas importantes possam chegar mais rápido também e ganharem a mesma força e visibilidade e também serem pautados e aprovados. O Elmar deixou bem claro que o trabalho agora do aposentado é essencial. Ele falou, eu vou colocar isso na mesa, mas aí vocês é que vão fazer a parte de vocês, vão movimentar. Inclusive eu quero desde já deixar claro que ao entrar em pauta o 14º através da CCJ, a gente vai voltar, inclusive eu estarei também em Brasília, e a gente vai tentar fazer novamente, muito maior do que foi feito quando eu estive da última vez, um movimento, tá? Assim como a gente já precisa compreender que é necessário que seja feito, uma manifestação muito maior do que a que foi feita da última vez que eu estive em Brasília. Porque somente com muito barulho, chamando atenção, parlamentares como o Elmar Nascimento e tantos outros que começam agora a dar um direcionamento de visão para você, somente assim a gente vai alcançar essa aprovação do 14º, tá, gente? Então, importante, a tramitação está aqui, você está vendo junto comigo. Então, essa informação da tramitação chegando agora na CCJ oficialmente, né, a gente agora realmente precisa apenas de um parlamentar que possa ser designado como relator e certamente vai ter um relatório positivo e a gente vai aprovar esse projeto com a tua força, com a força da visibilidade que a gente está dando para vocês e que, consequentemente, vocês estão dando para nós através do trabalho que a gente está desempenhando, gente. Extremamente importante, eu estou feliz demais, apesar de não estar em Brasília, queria poder ter estado lá com os meninos, mas aqui em João Pessoa mesmo a gente está fazendo a nossa parte. E eu sei que você vai fazer e vai continuar fazendo a sua parte também para que esse projeto, enfim, seja aprovado. E ainda em 2022, como estava previsto, a gente tem a primeira parcela paga para você e a segunda parcela em 2023. Fica agora juntinho comigo com a fala do deputado Elmar Nascimento, que vai falar exatamente o que eu acabei de dizer para vocês, só que de uma maneira mais direcionada e mais enfática. Ele vai chamar você à responsabilidade agora. Então, acompanha comigo agora essa fala dele e fica antenado, tá? Ao longo do dia e dos próximos dias também, tem muita novidade para acontecer. E se liga que a margem vem por aí com força total também, pessoal. Beijo no coração, acompanha agora a fala do deputado comigo. Olá, meus amigos, tudo bem? Estou aqui o Dr. Sandro, Felipe Brito, o delegado Antônio Furtado. Nós estamos aqui na ilustre presença do deputado Elmar Nascimento, líder do União Brasil. Foi muito solícito, tivemos uma reunião aqui bem produtiva. Falamos da pauta dos aposentados, 14º, mas enfim, todos os pleitos, pleitos importantes para os aposentados. E tivemos um retorno muito positivo. Deputado, muito obrigado. Se o senhor puder dar uma palavra aos aposentados do Brasil. Olha, toda nação que se respeita, ela tem que ter sempre um carinho especial, um tratamento diferenciado para os aposentados. Essa pauta é uma pauta importante para nós da União Brasil. Temos aqui o nosso delegado Antônio Furtado, que não nos deixa esquecer. E podem ter certeza que vocês vão ter sempre aqui, na nossa liderança, à disposição de encaminhar todas essas pautas para submeter ao plenário. Não posso garantir resultado, porque aí vai depender da capacidade de convencimento de vocês, mas nós vamos encaminhá-las para que seja dado todo o seguimento a essas pautas importantes daqueles que já contribuíram muito para o desenvolvimento do nosso país.